Olá pessoal, Diego Moraes. Hoje estou no condomínio Terras do Cancioneiro. Vou apresentar para vocês esse imóvel. Ele possui 190 metros de construção e 390 de terreno. Ele possui 3 suítes e um ambiente integrado. Vem comigo. Na cozinha temos essa ilha com cooktop e a coifa, integrado à sala de estar e jantar. Logo à frente, o escritório. A área íntima é composta por 3 suítes. No corredor tem esse roupeiro. Vem comigo para a suíte principal. A suíte principal, a parte do dormitório é bem ampla. Vem comigo ver o closet e o banheiro.